necrópole. O jogo tá meio escuro, né? Entre mundos e através dos tempos, o Otário Infernal encontrou um miserável que não deve ser nomeado, mas em sua heresia ele era leal à sua causa marinha. O miserável adornou o executor da perdição com uma arma forjada no próprio inferno, impenetrável, inflexível. Com sua espada escura de força tabatina, o executor partiu para banir para o vazio todos aqueles que não haviam sido tocados por sua selvageria. Escuro. Aqui tá certo.
abriu. Acho que é ali, eu vim dali, né? Parada de mapa. Olha só. Abriu o que abriu? E agora?
que abriu aqui, né? Não? Uau!
peraí. Deus, como é que eu entro lá? Eita gota, caralho, como é que eu entro ali, bicho? Brother. Porra. Ai, ai, eu não apertei a parada. Aí é difícil, né?
Enquanto o poderoso Titã caía e o terror envolvia os exércitos da perdição, os sacerdotes demoníacos dos templos do sangue prepararam...
Sério, velho? Porra.
Ah, cara. Sério? Insuficiente? Usado o tiro. Cara, esses bichos são chatos demais, velho. Eita porra, bicho chato da gota, velho.
Caralho. Meu Deus do céu.
Deus, cara. Caraca, que jogo louco, velho. Não é possível não, velho. Dois bichos desse ao mesmo tempo, velho. Tá de brincadeira, velho. Cara, me matei. Vixe. Meu Deus. Meu amigo. Ah, velho.
sério isso? Como assim, velho? Você tem o Crisol, e com ele um meio de conter a energia do Poço. Nossa ideia é enviar você pra lá. Vega vai guiar você pelo processo.
Essa é minha unidade de operação principal, onde foi criado e onde minha unidade de processamento principal é mantida. É preciso em torno de 2,4 terawatts de energia para manter minhas capacidades operacionais. Mas decidimos usar essa energia para enviá-lo até a origem do portal. Não sobreviverei ao procedimento e não posso me auto-invalidar. Então guiarei você pelo processo. Todas as portas internas e externas dessa unidade estão protegidas. Comece procurando um modo de entrar e desativar os sistemas de segurança. Os sistemas de segurança funcionam em duas redes neurais separadas que terminam nessa unidade de manutenção. Cada ponta é protegida por um campo eletrificado, mas você sobreviverá à carga.
Rede principal de segurança neural offline. Rede Auxiliar de Segurança Neural, offline. Meus sistemas vitais de operação estão vulneráveis agora. Sugiro destruir meu sistema de resfriamento primeiro. Isso acelerará o processo de desestabilização. Caso você acabe presenciando um evento de contaminação demoníaca nível 3, é importante que você permaneça calmo. Um acólito nível 3 não entraria em pânico, então você também não deveria. Diferentemente de tudo na sua vida, seu trabalho aqui não importa.
Caso você acabe presenciando um evento de contaminação de nível 3, é importante que você permaneça calmo. Um acólito nível 3 não entraria no pânico. Então você também não entra. Requer credencial de segurança azul. Requer credencial de segurança azul. Requer credencial de segurança azul. Diferentemente de tudo na sua vida, seu trabalho aqui importa. Caso você acabe presenciando um evento de contaminação demoníaca, é importante que você permaneça calmo. Uma porta de nível 3 não entraria no pânico, então você também não deveria. Armamento de demônios para uma manhã melhor. Caso você acabe presenciando um evento de contaminação demoníaca nível 3, é importante que você faça um acordo nível 3. Então você também não deveria. Acesso concedido. Acesso concedido.
Testes iniciais do circuito protoplasmático do Vega mostraram temperaturas excedendo 1.2 megakelvin, 173 vezes mais quente que a superfície do Sol. Para sustentar esse calor, uma superestrutura de refrigeração foi construída para abrigar os quilômetros de circuitos e os milhões de centros de processamento do Vega. Você está diante do único sistema de resfriamento a zero absoluto já construído. Levou anos para ser aperfeiçoado. Destrua cada um dos quatro geradores de resfriamento. Depois que eles não estiverem mais funcionando, meus sistemas primários devem começar a fusão.
tiver todo o lucro sobre ele.
Temperatura do núcleo subindo. Você pode mover para onde o meu núcleo está localizado para completar o processo. Esse trem levará você até a entrada. Para obter acesso ao meu núcleo, a ameaça demoníaca precisa ser eliminada da sala a seguir.
Para obter acesso ao meu núcleo, a ameaça demoníaca precisa ser eliminada da sala a seguir. Para obter acesso ao meu núcleo, a ameaça demoníaca precisa ser eliminada da sala a seguir.
perdendo minha memória. Controle. E das funções neurais, mínimo. Depois que o núcleo do Vega for destruído, o vácuo da energia vai puxar você de volta pelo inferno. Temos o seu destino ajustado para o local do poço. Agora use o Crisol para desabastecer ele. E o portal aqui em Marte vai ser fechado. Permanentemente. Eles não vão permitir acesso ao poço sem luta, mas isso, tenho certeza, é o que você está procurando, não é? É o que você faz. O processo foi concluído. Obrigado, Vega. Tenho muitos arrependimentos, Dr. Hayden.
Eles me prometeram tanta coisa.
Você venceu. Acabou. Impediu a invasão e fechou o portal. Mas isso teve um preço. O Agent, o Vega, toda essa operação. Eu observei o seu trabalho. Entendi a sua motivação. Para você, a única solução é sair matando. Não deixar nada para trás. E talvez tenha razão. Mas isso não pode acabar assim. Sem energia, Agent, vai ser pior. Não espero que você concorde. Mas assim, podemos continuar nosso trabalho. Não sou vilão dessa história. Só faço isso porque não há outra escolha. Redirecionando coordenadas à captura. Concluído. Nosso tempo acabou. Não posso te matar, mas não vou deixar você nos atrapalhar. Então, nos vemos na próxima.